Deus, louvado seja o nome do nosso Deus. Vamos aqui na subida desse monte, a campanha de Abraão, o Deus de Abraão. Já tem pessoas tomando posse da bênção e você ainda não decidiu. Você que está sofrendo, você que está doente, desempregado, as portas fechadas, meu irmão. A Bíblia fala que Deus falou para Abraão: eu vou te honrar na terra, Abraão. E Abraão, louvado seja o nome do nosso Deus. Viu? Verdade. Meu filho disse assim, tem uma menina gostando dele. Falou pra mim agora. E é verdade, tem uma menina gostando do meu filho e ele revelou agora. Você viu a obra? Pode ser, irmão. Amém. Deus, este ano, Ele vai te honrar. Mas é preciso você acreditar no poder de Deus. Há tantos anos que eu venho falando para as pessoas. A campanha de Abraão mudou a vida de milhares de pessoas. Você vê que estou aqui subindo em favor de todas as pessoas que vai ser fiel no propósito. Dia 10 será o último dia da campanha. A dona Lívia lá de Belo Horizonte já tomou posse, já cumpriu o seu voto. E o testemunho da Maria de Jesus, Maria Lúcia de Jesus, de Virgolândia, ela estava desenganada dos médicos. Chorava todos os dias me pedindo oração. E eu estava nessa campanha, estava ministrando a campanha de Abraão. Falei para ela: faça um voto que Deus vai curar a senhora. E ela pegou R$500 naquele dia, irmão. Na mesma da hora depositou na conta da igreja. E para a honra e glória de Deus, irmão, ela está curada. Há mais de 3 anos ela está curada, dando testemunho. E foi na campanha de Abraão. Por isso eu não posso parar com essa campanha não. Todas as vezes que eu faço essa campanha, sempre tem alguém sendo abençoado. E essa campanha é para pessoas que estão desesperadas, desenganadas dos médicos. Há pessoas que tá com a vida arruinada. Você vê que quando a pessoa tá doente, desenganada dos médicos, tudo que você falar na palavra ela faz. A Bíblia fala em Provérbios que quando a pessoa está necessitada, todo o amargo é doce. Mas quando ela está bem, ela pisa favo de mel. E essa campanha não é para pessoas que estão bem não. É para pessoas que estão desesperadas. Estou indo aqui hoje, quinta-feira, nesse monte. Eu tenho certeza que Deus vai honrar. Se Deus tocou no coração da irmã Lívia para ela fazer a campanha, e ela já cumpriu o voto com Deus, você pode ter certeza que ainda este mês Deus vai brandar na vida dela. De todos, e todos que crê na palavra de Deus.
Estou aqui em cima desse monte, vim buscar a bênção, tanto para mim como para você. Eu vim buscar o milagre. E eu tenho certeza absoluta que Deus vai brandar. Deus vai fazer algo impossível. Deus vai abrir porta. Deus vai curar. Irmãos, não fica de fora. Você que está desenganado dos médicos, você que está enfrentando um problema no casamento, na saúde, a Bíblia fala que Deus falou para Abraão. Vem para cá, é o buraco lá, ó. Vem para cá. Cai lá embaixo, vai embora, ó. Vai embora lá para baixo. Fica aqui, ó. Não sai daqui não. Deus falou para Abraão. Deus falou para Abraão: abençoarei Abraão os que te abençoar, e amaldiçoarei os que te amaldiçoar. Eu quero chamar para você estar conosco nessa campanha. Estou aqui em cima desse monte. E hoje, às 19 horas da noite, estarei entregando o pão da revelação. Tá aqui, estou consagrando o pão aqui. Segura aqui, Caio. Ajuda aí, Caio. Ajuda aí. Ajuda aí. Estou aqui consagrando o pão. Você hoje vai estar comendo do pão. Aqui, ó. O pão consagrado. Você vai vir buscar na minha mão. E você vai beber da água consagrada. Hoje o Senhor Jesus, ele falou: quem come do meu corpo, bebe do meu sangue, tem vida eterna. E quem bebe da minha água que eu der, nunca mais terá sede. Vê que a mulher estava sofrendo há muitos anos. A mulher já estava no 6º casamento. Ela tinha 5 maridos, o que ela tinha não era dela mais ainda. E Jesus aparece para ela e falou assim: mulher, se tu soubesse quem te pede água, tu não pediria. Tu me pediria, eu daria água viva. E ela disse: Senhor, onde tem água viva? És tu maior de que Jacó? Vai para lá não, Caio, não vai não. É tu maior que Jacó? Meu pai Jacó? Jesus falou para ela: se tu soubesse quem pede você água, tu pediria água viva, eu te daria água viva. E a água da vida é a palavra de Deus. A palavra de Jesus mudou a vida daquela mulher quando ela acreditou. O Senhor, me dá dessa água para que eu não venha aqui tirar mais. Jesus falou: chama teu marido e vem cá. Não tem marido. Jesus disse: bem, não tem marido. Já tiveste, vem para cá, Caio. Já tiveste 5 maridos, o que tem não é teu. Ela percebeu que ele era um profeta de Deus. E a partir daquele momento, ela deixou tudo e foi anunciar o nome de Jesus. Nós estamos vivendo a campanha de Abraão. Se você crer esse ano, será um ano de muitas bênçãos na sua vida. Eu tenho certeza absoluta. Já estou aqui agradecendo a Deus. Porque Deus vai honrar. Deus vai honrar. Deus vai abençoar. Deus vai dar vitória. Em nome do Senhor Jesus, você vai ver Deus agir na sua vida. Você vai ver Deus trabalhar nessa campanha, irmãos. Que o ano que vem, nessa mesma data, você vai estar aqui dando testemunho. Como muitas pessoas estão dando testemunho. A dona Maria Lúcia de Jesus, lá de Virgolândia, estava desenganada dos médicos. E Deus curou. E chegou outra mulher na igreja desenganada dos médicos. Desenganada dos médicos. E eu desafiei que ela vai ser curada e ela já está curada. Ela só não vai ser curada se ela não crer.
Mas se ela acreditar que eu sou um profeta de Deus, ela vai fazer um voto com Deus de agradecimento. E ela vai vir para o altar de Deus. E ela vai vir para o altar de Deus e Deus vai honrar. Estou aqui em cima desse monte, irmãos, e quero orar por você que vai estar nessa campanha. Dia 10 de fevereiro é o último dia da campanha, ou tudo ou nada. Você vai vir para o altar de Deus, fazer seu voto com Deus pela sua vida, pela sua família, pela sua casa. Se você crê, já toma posse agora. Eu vou orar por você. Pai, em nome do nosso Deus, eu vim aqui consagrar, meu Deus, o pão da revelação. Quando a pessoa comer desse pão, o próprio Deus vai revelar o que está acontecendo com essa pessoa. Será o pão da revelação, hoje na tarde da bênção. Deus vai honrar. Em nome de Jesus, eu declaro a bênção de Deus nessa campanha, restaurando vida, curando vida, libertando. Senhor, consagra também a garrafa de água. Coloca o poder de curar o câncer nessa água. Coloca o poder de curar o câncer nesse pão. Que esse pão seja consagrado. Que esse pão seja consagrado ao Senhor. E quando essa pessoa comer desse pão, que o Senhor venha revelar na vida dela o profundo e o escondido. Tu és o Deus que faz maravilha. Estou aqui, Senhor Deus querido, em favor dessa campanha de Abraão. Senhor, prepara tudo. Essa pessoa que foi fiel, a dona Lívia, lá de Belo Horizonte, ela foi fiel a Deus. Tenho certeza, dona Lívia, estou aqui em cima do monte em favor da tua vida. A senhora pode ter certeza. Já começa a preparar para a senhora contar o testemunho. E assim que o testemunho contar, a senhora vai gravar um vídeo, vai gravar um áudio dizendo: olha, pastor, eu entrei, eu estava desesperada, estava no fundo do poço, e eu entrei na campanha de Abraão, fiz meu voto, cumpri meu voto e Deus me honrou. Estou aqui dando meu testemunho que Deus fez. Deus fez um milagre. Deus transformou minha vida. Deus transformou minha família. Deus abriu a porta. Deus curou as minhas enfermidades. Você pode ter certeza. Quando você toma uma decisão na campanha de Abraão, essa promessa Deus fez, irmão. Deus fez para Abraão. Abençoaria todas as pessoas. A descendência de Abraão seria bendito no Deus de Abraão. Deus prometeu abençoar todas as pessoas. Estamos aqui na fogueira santa de Abraão. Você que está enfermo, você que está desenganado dos médicos, você que as portas estão fechadas, desempregado, todo ano você é humilhado, envergonhado. Você vai entrar nessa campanha. Você vai fazer um voto com Deus. Você vai ver Deus tirar você dessa humilhação, Deus tirar você dessa vergonha. Você vai ver Deus abrir a porta para você. Há quanto tempo você está esperando a bênção, mas você não tem coragem. Você não tem coragem de honrar a Deus. Por que umas pessoas tomam posse da bênção? Porque ela honra a Deus. A mulher de Belo Horizonte, ela cumpriu o voto. E foi R$ 2.600. O voto não é para Deus. Não é, você vai fazer voto, não é com o homem, não é com a igreja, é com Deus. O teu voto é com Deus. Deus vai te honrar. E ela fez o voto e já cumpriu. Ela nem falou que ia fazer o voto de 2.600, mas ela já foi lá: pastor, já estou colocando o meu voto no altar de Deus, ora por mim, porque eu vou dar testemunho. E ela vai dar testemunho. A dona Lúcia de Jesus também fez o voto, irmão, naquela época, fez o voto de R$1.000, ela e a irmã dela, pôs no altar R$1.000, e ela foi curada, estava desenganada dos médicos. E eu tenho certeza absoluta, o meu neto
O meu neto também estava desenganado dos médicos. Eu fiz o voto, coloquei no altar de Deus. Eu lembro como hoje, acho que foi 600, foi 700 reais. E Deus tirou ele daquele lugar e hoje está curado. E hoje é hora de você fazer o voto pela sua vida, pela sua família, pelo seu marido, pelo seu casamento, pela sua casa. Quando você fizer um voto e você for fiel, você vai ver Deus honrar. Abraão foi fiel, colocou Isaac no altar de Deus. Deus honrou. Ana vivia sofrendo. Mas o dia que Ana fez o voto com Deus, colocou no altar de Deus o voto, Deus honrou. Eu quero deixar a chave pique, irmãos. Pessoas de longe vai fazer esse voto. Você não precisa falar para ninguém, fala para Deus. Só cumpre o teu voto nessa conta, tu vai ver Deus agir hoje ainda na tua vida. Você que estava doente, já receba a tua cura hoje, mas seja fiel. A chave pique é 11 991 é 11 991 63 40 61. A chave pique é 11 991 63 40 91. A chave pique é 11 991 63 40 61. Seja fiel. Seja fiel como a dona Maria Lúcia foi fiel e Deus curou, está desenganado dos médicos. Seja fiel como a irmã Olívia de Belo Horizonte, ela cumpriu o voto dela e Deus curou. Seja fiel como o Sr. João, a criança está desenganada dos médicos, fez um voto e Deus curou. Faça teu voto também por alguém que você está sofrendo. Você sabe que alguém está sofrendo. A tua fé vai mover o coração de Deus e Deus vai honrar. Faça o voto por alguém da sua família. Você ama eles mais do que os bens materiais? Se você ama eles mais do que os bens materiais, você vai pegar um bem material, vai vender e vai cumprir esse voto em favor deles. Você vai dizer: Deus, se o Senhor curar o meu marido, o meu filho, a minha vida, eu vou cumprir esse voto. Fala o valor do voto. Não põe qualquer coisa não. Abraão não pôs qualquer coisa não. Deus pediu a Abraão Isaac, o que ele mais amava, aquilo que doeu na alma de Abraão, que ele chorou. E ele falou: se Deus estiver me provando, aí eu perdo a minha bênção, eu pego e não durmo. Mas quem conhece a Deus cumpre o voto, porque sabe que Deus não falha. Quem conhece a Deus é fiel, porque sabe que Deus não falha. Pode ter certeza, Deus vai te honrar. Que Deus abençoe a tua vida. Soberano Deus, maravilhoso Pai, obrigado por essa campanha de Abraão, Senhor. Termina dia 10 agora, somente o ano que vem nós temos essa campanha novamente, mas eu creio na sua palavra. Tu és o Deus Todo-Poderoso que trabalha na nossa vida de uma forma maravilhosa, de uma forma poderosa. Pai, consagra a minha vida, consagra a minha casa, consagra a minha família, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Que Deus abençoe tua vida, a tua casa.